Fica meio machucou. Não, tá tranquilo. Te machucou? Não, não, tá tranquilo. Fica tranquilo. Calma. Aqui tá bem torto, mas de bom jeito aqui. Vou prestar atenção, vocês ciclistas lá no colômetro. Aproveita que tô filmando. Aproveita que tô filmando aqui. É, você tem que prestar atenção, ah, quer que eu vá pra onde então? Aperto.